Amigos e amigas de Ideal Espírita, estou aqui para convidá-los para uma campanha, a campanha da Rede Amigo Espírita, que busca no canal do YouTube chegar a 1 milhão de amigos. Então seja você, seja eu, sejamos todos nós os amigos da Rede Amigo Espírita e vamos rumo a esse 1 milhão de assinantes no YouTube para assistirmos esses eventos, essas publicações que tão bem são feitos e tão bem são divulgados pela Rede Amigo Espírita, que já conhecemos há um bom tempo e temos certeza que é uma rede que nos alegra, que nos encanta e que nos instrui através do que ela publica, cobrindo esses eventos por todo o Brasil. 1 milhão de amigos é o que a Rede Amigo Espírita deseja conquistar em seu canal no YouTube. E você, amigo espírita, pode ajudar. Convide 5 amigos para se inscreverem em nosso canal e ligarem o sino de alerta. Além de atingir a meta de 1 milhão de amigos, todos serão sempre avisados de novos vídeos e transmissões ao vivo no YouTube. Acesse agora raitv.com.br. Rede Amigo Espírita, divulgando, instruindo e unificando. Então é isso, agora vamos dar mais um tempo para o Décio, ele vai continuar aqui na segunda parte da atividade dele e depois disso a gente conversa mais um pouquinho, porque de noite ainda tem a mesa redonda. Obrigado. Vamos lá. Esse livro que o professor citou, o professor Rodrigo citou, o Da Alma ao Corpo Físico, ele está saindo uma edição ampliada e revisada. Então, por isso que não teve reimpressão. Então, acho que até julho, no máximo, deve estar já à venda. Eu pus um capítulo a mais, e ele foi todinho refeito a parte de arte. E é um livro interessante, acho que vale a pena. O Cérebro Triuno, vocês devem achar ele pela internet, entrando no site da AME Brasil Editora. Tá? É um livro assim, pesado, tanto porque ele tem 600 páginas, como porque ele fala de neurociência. Mas a gente procurou escrever ele de uma maneira didática. Assim. E a doutora Irvênia, eu e o Sérgio Lopes que escrevemos. Cada um escreveu uma parte. Né? Então, a gente achou que ninguém ia ler, esgotou a primeira edição inteirinha no Mednesp. Né? Então, a gente está bem feliz com ele. E tem, se você entrar no site da Folha Espírita, nós fizemos um trabalho, eu, a doutora e o Sérgio, sobre o Cérebro Triuno. É assim, são desdobramentos do livro. E a gente tem 2 mesas redondas em que a gente discute entre nós sobre o livro. E ficou uma delícia, ficou bom pra caramba de assistir, né? Eu sou meio suspeito para falar, porque eu sou apaixonado pela doutora Irvênia, né? Eu acho ela o máximo. E depois, cada um de nós faz uma parte específica. Ela fala da parte dela, eu falo da minha parte, o Sérgio da parte dele. Então, se você comprou o livro, esse trabalho vai te ajudar a entender o livro. E se você não comprou, você consegue comprar, entrar para fazer o curso, né, que é uma espécie de um curso, e acho, eles estavam com uma promoção, não sei se está ainda, você faz o curso e eles te mandam o livro. Então você ganha na Folha Espírita, no site da Folha Espírita. Tá bom? A propaganda do bem. Então vamos lá, esse aqui é, vamos falar da neurofisiologia da mediunidade então. Aqui é o seguinte... Eu vou dar em 6 minutos o que a gente fala em 6 meses para os alunos de medicina. Mas tenham fé que vocês vão chegar lá.
tá bom? Eu digo assim, eu não sou um cara inteligente, eu sou um cara esforçado, sempre foi assim. Eu sou burro esforçado, e eu acho que é melhor que ser um inteligente folgado. Então, como eu consegui entender, eu sei que vocês vão entender também, porque mais dificuldade do que eu tenho vai ser difícil. Então, como eu achei o caminho, eu vou pelo caminho que eu achei e geralmente eu levo todo mundo comigo, quer dizer, vai dar para entender. Se vocês tiverem alguma dúvida na hora, pode levantar o braço para eu tirar a dúvida, que assim a gente vai chegar na conclusão a partir de um pré-requisito que é o conhecimento de como o cérebro funciona. Tá bom? Nós vamos chegar lá. Então, primeiro eu trouxe a definição de mediunidade, que está no livro dos médiuns, no capítulo 14. Faculdade inerente a todos os seres. Olha que interessante. Tem gente no movimento espírita falando que nem todo mundo é médium. Não leu o livro dos médiuns. Não é? E ele não fala todos os seres humanos, todos os seres. Todos os seres. Então, faculdade inerente a todos os seres que lhe dá a capacidade de perceber em algum grau a influência dos espíritos. Certo? Então, isso é mediunidade. Uma das coisas que me interessou como médico era assim, como é que eu vou conseguir fazer o diagnóstico se uma pessoa está em transe mediúnico ou se ela está tendo uma alucinação psiquiátrica? Né? E outra coisa, como é que eu vou fazer diagnóstico clínico de mediunidade? Então, em medicina, quando a gente vai fazer diagnóstico, a gente leva em consideração sinais e sintomas. Vocês sabem o que é um sintoma? É alguma coisa que você está sentindo. Como é que eu vou saber o que você está sentindo? Você tem que me contar. Então, a primeira parte do atendimento médico, uma consulta, é a anamnese. É quando eu entrevisto o paciente para ele me contar o que ele está sentindo. Vocês têm ideia de quantos por cento dos diagnósticos são feitos no final da anamnese? Foi feito um trabalho nos Estados Unidos sobre isso. Quantos por cento o médico diagnostica corretamente a doença que o paciente traz ao final de uma anamnese bem tirada? Não a anamnese SUS, que você dá 5 minutos para o médico fazer tudo. Não, uma anamnese bem tirada, no ambiente ideal. Vocês sabem quantos por cento? 94%. Não existe nenhum método, nenhum exame que tenha esse nível de acurácia. Ou seja, se eu conversar com o meu paciente, se eu deixar ele me contar o que ele está sentindo, eu vou matar o diagnóstico antes de pôr a mão nele. Não vou nem examinar, eu já sei o que ele tem. E aí, quando eu vou examinar, eu já vou direto ao ponto, porque aí eu vou buscar os sinais. O que é um sinal? É uma coisa que eu posso perceber com os meus sentidos. Ou eu vejo, ou eu escuto, ou eu sinto, palpo, né? Aí eu vou palpar, vou fazer a inspeção, vou olhar, né? Vou escutar, e aí eu vou complementar o meu diagnóstico. Se eu terminar a consulta e eu ainda não tiver fechado o diagnóstico, eu vou pedir um exame que é complementar. Então, às vezes, tem paciente que vai no consultório e fala assim, por que você veio? Eu vim aqui porque eu quero fazer uma endoscopia. Bom, quem tem que pedir endoscopia sou eu. Será que você precisa da endoscopia? Né? Eu tinha um amigo que ele era meio revoltado. Uma vez chegou um paciente e falou assim, eu vim aqui fazer uma chapa do pulmão. Aí ele falou assim, mas por quê? Porque eu quero, eu acho que eu estou com pneumonia. Ele foi lá, examinou, falou, olha, está limpo o seu pulmão, não precisa do raio-x, mas eu quero. Eu falei, tá bom, pediu o raio-x. Aí o paciente voltou com o raio-x. Ele falou, o que é isso? O senhor olhar o raio-x, meu, não pedi, você que pediu, pode levar embora, é seu. Aí deu até polícia lá no pronto-socorro, né? Eu falei, meu, não adianta. Quer educar os outros na porrada, não dá certo, né? Bater não dá certo, tem que educar na conversa. Então, quando eu penso na mediunidade, eu tenho que identificar sinais e sintomas. E aí eu fui pesquisar quais seriam os sintomas da mediunidade. Né? E no Chico Xavier a gente encontra alguns sintomas. Irritabilidade, sonolência sem motivo, dores sem diagnóstico, que eu identifiquei aqui, ectoplasmia. A gente tem um trabalho do... Oh, meu Deus, eu sempre confundo ele. É Munari o sobrenome dele. Ele é um psiquiatra de Campinas. Ele escreveu um livro sobre ectoplasma muito interessante. Porque ele teve uma sacada muito bem tirada assim, dos problemas causados por ectoplasma. Oi?
Não, não é do Tubino. O Tubino fala sobre ectoplasma, mas é mais a parte química. Esse é um psiquiatra que ele fala da parte clínica mesmo. Tipo assim, por exemplo, a fibromialgia. Por que tem mais fibromialgia em mulher do que homem? Porque a mulher produz mais ectoplasma. E por que a mulher produz mais ectoplasma? Porque ela é uma médium de efeitos físicos. Né? Quem é que doa ectoplasma para o espírito encarnar? É ela. A mulher é uma médium. Né? E toda a fisiologia dela é voltada para isso. Então, num determinado momento, se você produz ectoplasma além da conta, esse ectoplasma pode começar a trazer transtornos físicos. Um deles é a fibromialgia. Pode formar cisto, tumor benigno. E ele fala de algumas coisas interessantes. Por exemplo, o açúcar refinado, que ele eleva a glicemia muito rápido e produz um ectoplasma de baixa qualidade, em grande quantidade. E esse ectoplasma pode aumentar a chance desses problemas. Então, eu falo assim que é um capítulo à parte da medicina. Quem deve estudar isso é a reumatologia, sobre a ectoplasmia. Tem um grupo de pesquisadores aqui em Santo André, do pessoal da AME, ABC, que tem uma das meninas que trabalha lá, ela é biomédica, ela faz pesquisa em mitocôndria. E ela identificou uma enzima que aumenta ou diminui a produção de calor durante a respiração celular. E a hipótese que a gente tem é que, se você produz calor, a energia do açúcar ou do alimento que você está... É açúcar, né, que é a glicose que a gente metaboliza na mitocôndria. Ela vai transformar primeiro em energia química, que é o ATP, que vai ficar ali disponível para a célula. Uma parte vira calor, que é o que acontece quando você corre, que você fica suando, porque você aquece o seu corpo. E uma parte vai ser emitida na forma de biofótons. Os biofótons, eles foram identificados pelo Dr. Popp, que é um pesquisador alemão. E a gente imagina que o biofóton vai virar ectoplasma. Bom, essa enzima, ela regula a produção de calor. E a ideia é que o médium de efeitos físicos, ele ativa essa enzima e ele produz menos calor e mais biofóton. Então vai produzir mais ectoplasma. Por isso que eu estava louco atrás de um médium de efeitos físicos para ver durante o transe mediúnico se ele tem uma queda da temperatura. Existe uma tendência a haver a queda. A gente está pesquisando isso, o Marco Aurélio está pesquisando isso. Mas a gente não pegou nenhum médium com uma manifestação desse quilate, de fazer um efeito físico tipo materialização, para ver isso daí. Eu pesquisei a descrição do trabalho do Crookes, do William Crookes, e ele fala que o ambiente, a sala ficou fria, mas ele não mediu a temperatura do médium. Entende? Então a gente está indo nessa linha. Mas você vê, se a gente tiver certo, a mulher tem essa enzima mais ativada, ela produz mais biofóton. Se ela está produzindo um açúcar de baixa, ela está ingerindo açúcar de baixa qualidade, que sobrecarrega o sistema mitocondrial dela, ela vai produzir mais ectoplasma. Esse ectoplasma vai sobrar, porque ectoplasma faz a conexão entre o perispírito e o corpo físico. Ele que forma o duplo etérico. Então vai sobrar ectoplasma. O que vai acontecer? Esse ectoplasma ou vai fazer materialização, vai virar tumor, ou então ele vai impregnar musculatura e vai dar dor. Aí eu li isso no livro do Munari, eu falei assim, bom, eu não sou reumatologista nem nada, mas eu atendo muita mulher que reclama de fibromialgia. E aí eu comecei a recomendar para elas, se eram espíritas, eu falo para dar passe. Se não é espírita, eu falo para cuidar de gente, ou de animal, ou de planta. Então, assim, dar banho, cuidar do bicho, mas tem que ter um contato, entende? Cuidar da planta. E aí ela consegue transferir ectoplasma. Não é um trabalho científico, tá? Mas as pacientes que eu recomendei isso, elas pararam de sentir dor ou melhorou muito a fibromialgia. Então, eu acho que é uma ectoplasmia. E o Chico, antes da fibromialgia ser considerado um diagnóstico, que é uma coisa recente, ele já falava que dor sem diagnóstico pode ser sinal, pode ser sintoma de mediunidade. Então, eu acho que as peças estão se encaixando, eu acho que é bem por aí. Não sei se é assim,
tá? Mas é uma hipótese que eu acho bem, bem plausível, né? E a gente tem recomendado, principalmente quem tem mediunidade importante, evitar esses açúcares muito refinados. São os alimentos de índice insulinêmico alto, que é o que engorda, né? Você joga o açúcar, ele cai muito rápido no sangue, aí você produz muita insulina, joga tudo dentro da célula. A célula usa o que ela está precisando, o que não estiver precisando vira gordura. Então, se você come, por exemplo, o arroz integral. O arroz integral ele é mais calórico que o arroz normal. Só que ele demora mais para ser digerido, então o índice insulinêmico dele é mais baixo. O que acontece? Ele vai disponibilizando glicose aos pouquinhos. E o seu corpo vai dando conta daquela glicose sem virar gordura. Entende? Ele é mais saudável. É a mesma coisa que a gente pensa em termos de produção de ectoplasma. Quer dizer, vai sobrar ectoplasma, você vai transformar aquilo em alguma... vai emanar aquilo de uma maneira não saudável e pode trazer algumas consequências, né? Mas as mulheres são médiuns de incorporação e médiuns de efeitos físicos, né? Porque quando ela engravida, ela é uma situação que você tem dois indivíduos dentro do mesmo corpo, né? É claro que os corpos são diferentes, mas assim, parece, né? O Dr. Paulo Frutuoso, ele teve uma experiência fantástica durante anos com um médium de efeitos físicos. Ele conversava com o espírito materializado, né? Então, ele tem muita experiência nisso. Tem alguns relatos dele que são impressionantes, né? Ele assistiu uma cirurgia cardíaca em que o médium materializou a válvula mitral do paciente do lado de fora e materializou uma válvula do lado de dentro. Mas são coisas que não são corriqueiras, você concorda comigo? É um negócio especial. Então, ele tem muito a colaborar, o Dr. Frutuoso, porque ele viveu uma experiência fantástica e ele tirou muita informação do espírito, né? Então, a gente tem acompanhado ele. Ele é uma pessoa muito gentil, muito gente boa mesmo. Depois, mau humor, né? Isso daqui, eu cheguei à conclusão que todo mundo é médium mesmo. Porque mau humor é uma coisa comum. E choro inexplicável. Aí eu busquei também com a doutora Marlene, ela descreve alguns sinais. Então, algumas coisas que são as mesmas que o Chico falava, outras... Então, os distúrbios do apetite, então ela fala tanto comer demais quanto parar de comer. E a gente observa muito isso mesmo. Tem gente que, quando está ansiosa, por exemplo, come mais. Tem gente que para de comer, né? É uma coisa, uma predisposição individual. Os distúrbios do sono, que tanto a sonolência como a insônia. E outros, como o sonambulismo, o terror noturno e bruxismo. O sonambulismo, todo mundo sabe, né? Acorda, fala, anda. O terror noturno é acordar gritando, passar como se estivesse vendo pesadelos. E o bruxismo é raspar os dentes, né? Ficar fazendo barulho com o dente. Esses são considerados pela psiquiatria, pela neurologia, sintomas comiciais. Sintoma comicial é algum sintoma ligado, de alguma maneira, à doença epilética. Então, seriam formas de epilepsia leves consideradas. Então, é interessante isso porque é o seguinte, nesse trabalho que eu vou citar, do Marco Aurélio, a gente fez eletroencefalograma do médium durante a psicofonia. E a gente fazia assim, tinha um controle e o médium. O médium e o controle com os eletrodos. E quando ele ia receber o espírito, o eletroencefalograma alterava antes dele começar a comunicação. Então a gente já sabia que ia ter a comunicação. E nós medimos. E aí o Marcos fez um duplo cego. Ele pegou esse eletroencefalograma e mandou para uma neurologista que não fazia a menor ideia do que se tratava. Ela concordou em trabalhar, ela sabia que era uma pesquisa de mestrado dele, sabia que era para avaliar eletroencefalograma, mas não sabia o que, que era. E o interessante é que ela falava assim, Marco, parece um quadro epilético, mas não é. Não é epilepsia, mas parece. Eu não sei o que, que é isso. Né? É a mediunidade. Então, você vê que é uma alteração eletroencefalográfica que é mais ou menos típica. Tem uma lentificação das ondas de base. O médium
faz essa lentificação. A dúvida que nós ficamos, que talvez para um próximo trabalho, é assim. Ele fazia um eletroencefalograma antes da reunião mediúnica e durante a reunião. A minha dúvida é a seguinte, Marco, será que não é melhor a gente fazer o eletroencefalo de base do médium no dia anterior? Porque aquela experiência como médium que eu tenho, que eu falei para vocês, não sei se eu falei hoje, eu estou fazendo tanta palestra que foi hoje que eu falei, que você já acorda de manhã, você já está conectado. Então, talvez já tenha uma alteração eletroencefalográfica hoje. Se eu fizer ontem, ou se eu fizer no outro dia, talvez não dê alteração. Né? Mas tem essa onda de base. Todos os médios tinham essa onda de base lentificada. Então, tem alteração eletroencefalográfica e tem sentido você associar alguns sintomas à mediunidade que estão também relacionados ao quadro epilético, porque é parecido, não é igual, mas é parecido. E distúrbios de esfera sexual, tanto o aumento da libido como a diminuição, tá? Como o sono e o apetite. Isso fala para a gente de questões ligadas às áreas do prazer do nosso cérebro. A gente tem áreas no nosso cérebro que trazem a recompensa biológica, que são as áreas do prazer. E a gente tem dois tipos de prazer, o apetitivo e o consumtório. O apetitivo, ele é dopaminérgico, o consumtório é serotoninérgico. Então, é mais ou menos o seguinte, quando você está com vontade de comer alguma coisa, está com vontade de comer pizza, vai, sei lá. Aí você começa a pensar na pizza, e pensar no sabor da pizza, e pensar na Coca-Cola que você vai tomar junto. Vai aumentando a tua dopamina e você entra num estado de excitação que traz prazer, mas é um prazer ansiogênico. Você vai ficar ansioso. Aí se você sentar e comer a pizza, mas comer de uma maneira decente, sentar, mastigar, né? Porque tem gente que senta, parece o diabo da Tasmânia comendo pizza, né? Se você, na hora que você está comendo a pizza, e você vai realizando esse prazer, e você sente o gosto da pizza, fala, nossa, que delícia, ai, que bom. Aí você acaba de comer a pizza, você está satisfeito. E aí os níveis de serotonina e endorfina do seu cérebro estão altos. E aí você fica em paz, tranquilo, né? Para você ter o prazer completo, você precisa ter essas duas fases. Normalmente, o mundo que a gente está vivendo, ele só dá o prazer dopaminérgico. Então, o exemplo é pornografia. O cara consome pornografia na internet, a dopamina dele vai lá para o céu, só que ele nunca realiza aquilo. Ele nunca realiza. Aí, se ele tem uma vontade de ter sexo, ele está com a namorada, com a esposa, e ele desenvolve aquela vontade, a dopamina vai subindo, ele vai lá, tem a relação sexual, depois da relação eles estão ali, relaxam, um olha para o outro, fala assim, nossa, até que a bruxa está bonitinha hoje, aí a menina fala assim, nossa, até que o traste está bom hoje, né? E os dois estão numa boa ali, o nível de endorfina e serotonina deles sobe, e eles se acalmam. Então, você precisa das duas etapas. O que a droga faz, por exemplo, a cocaína? Ela chuta a sua dopamina lá no céu. E depois a dopamina desaba. E não acontece mais nada. E aí, o que é que você precisa para ter prazer de novo? Você precisa de um chute mais alto. E mais alto, e mais alto, e mais alto. E cada vez você tem mais dificuldade para ter aquele prazer excitatório, e mais dificuldade para ir para a segunda parte do prazer, que não tem, né? Na droga não tem a segunda parte. Você não realiza aquilo. Nunca. Né? Se você comer correndo, querer mais, você continua na dopamina. Mas se você comer de boa, curtir a comida, você realiza. Na droga não tem como realizar o prazer. E aí o que acontece? O teu nível dopaminérgico para atingir o prazer excitatório chega num nível tão alto que você não consegue mais ter prazer com nada. Com nada. A sua vida fica chata. Então, por exemplo, eu sempre gostei de cachorro, nunca gostei de gato. Aí meu filho resolveu levar uma gata que ele achou na rua para casa, a Rashi. Hoje eu sou apaixonado pela danada. Aí eu entro, ela entra com aquele jeito dela como quem não quer nada,
e olha para a minha cara assim, eu já fico todo mole com a gata. E eu fico olhando para ela, puta, como ela é bonitinha, né? Olha que legal. Aí ela, miau. Você fala, ah, né? Então, eu estou tendo prazer com uma coisa simples. Você sai, hoje de manhã eu estava lá na casa lá com o Divaldinho, a gente foi embaixo da mangueira para fazer a palestra. Batia um ventinho tão gostoso, aí aquele ventinho ficava acariciando o meu rosto, falava assim, puta, que delícia que eu estou aqui. Aí eu olhava aquele povo tudo sentado para me ouvir, eu falava, nossa, o que esse povo está fazendo aqui? Não é? Por que que eles vieram para me ouvir? E aquilo me trouxe um estado de prazer tão grande que eu falei, nossa, como é bom estar vivo. Isso daí é viver a vida. Esses níveis de prazer dopaminérgicos que eu consigo realizar. Porque vem o vento, eu fecho o olho, eu curto aquele vento, falo, nossa, que delícia. Pronto. Meu nível de endorfina foi lá no céu. A hora que eu abri o olho, aquele povo todo sentado, eu falei, nossa, que legal. Agora, se eu uso droga, fica tudo preto e branco. Eu nem olho a gata entrar no quarto. Eu não consigo perceber o vento no meu rosto, nada. Aquilo não tem significado. Aquele estímulo é tão miserável para mim agora que eu não consigo mais curtir ele. A minha vida fica chata e doída. Aí chega uma hora que você vai usar a droga para não sentir dor. Você usa a droga para poder suportar a existência. Você não usa mais para ter prazer. Porque o seu nível de prazer, você botou ele lá no alto. E nada pode superar aquilo, a não ser a droga. Até um certo limite, porque você vai criando tolerância. Então, eu nem sei porque eu comecei a falar disso. Hã? Era de mediunidade quem estava falando? Pois é. Mas então é isso. Então, o que eu preciso fazer? Eu preciso regular a minha vida, prestando atenção no que está acontecendo ao meu redor, para eu conseguir ter prazer. Né? Tanto o apetitivo, que é o dopaminérgico, como o que realiza, que é o que vai trazer a endorfina, a serotonina. Né? Hoje em dia, a gente produz, a gente está muito deprimido, né? A gente produz menos serotonina. E a gente usa remédio para tentar subir o nível de serotonina. O remédio ajuda? Ajuda. Mas a gente tem que descobrir por que que a gente parou de produzir a serotonina. Geralmente é falta de objetivo, a vida da gente está chata, a gente não está correndo atrás de um objetivo, a gente perdeu o sentido da vida. E hoje está fácil perder o sentido da vida. Né? Essa vida fluida, assim, essas coisas todas mudando o tempo todo, tudo acontecendo muito rápido, você acaba não tendo aonde se prender, aonde se agarrar. E por isso que a espiritualidade é fundamental, porque ela é um porto seguro. Ela te traz estabilidade, ela faz com que você consiga se estabilizar e conseguir seguir mesmo nesse mundo doido. Né? Então, esses distúrbios da esfera sexual... Ah, já lembrei porque eu falei isso. Voltando. O distúrbio da esfera sexual, o sono, o apetite, eles todos estão ligados a essa questão do prazer. E quando você está com um quadro mediúnico, quando tem a mediunidade, muitas vezes você tem dificuldades ou alterações dessas zonas do prazer do cérebro por interferência do espírito. Né? Então é uma das coisas que a gente precisa considerar. Tá? E alterações da imunidade. Então isso é uma coisa que antigamente os nossos avós falavam e todo mundo achava que era crendice popular e hoje já tem trabalho que mostra. Quando você está triste, a sua imunidade diminui. Quando você está ansioso, a sua imunidade diminui. Quando você não está bem psiquicamente, você está mais aberto às doenças infectocontagiosas. E também às doenças neoplásicas. Tá? Então a gente tem que cuidar da parte psíquica, espiritual e biológica. As coisas têm que correr ao mesmo tempo, senão não adianta. Bom, esse aqui é o trabalho do Marco Aurélio que eu estava falando para vocês. Né? Ele fez a tese de mestrado, ele defendeu em 2016. É um trabalho que ele fez que eu sonhei a vida inteira em fazer. E aí eu já tinha desistido. Aí ele falou, Décio, eu vou fazer um mestrado, você tem uma sugestão? Eu falei, ah, por que você não faz tal coisa? Ele fez muito melhor do que eu faria. Que é assim, o título é esse aqui, melatonina, catecolaminas, plasmáticas, atividade elétrica cerebral e atividade autonômica cardíaca durante experiências anômalas em um contexto religioso.
Vou traduzir isso para o espiritismo. Significa alterações fisiológicas no transe mediúnico. Se ele coloca esse título, não é publicado o artigo. Tá? Então, o Marco, ele fez um trabalho muito interessante. Ele fazia assim, o controle no mesmo dia, no mesmo centro, e o médium. E aí, o médium de efeito de psicofonia. E aí, quando o médium entrava em transe mediúnico, fazia o eletroencefalograma durante o transe. Ele já tinha feito o eletroencefalograma antes. E ele colhia sangue antes, para dosar tudo isso aqui, melatonina, catecolamina. A catecolamina é adrenalina e noradrenalina. Atividade elétrica cerebral, estava lá conectado no eletroencefalograma. Atividade autonômica cardíaca, ele colocava tipo um holter nos médiums. A gente fez um projeto piloto, os médiums foram muito legais, porque eles tinham que se acostumar, né, com aquela situação. E mais, a gente dava uma picada antes, e assim que ele acabava de receber a mensagem mediúnica, ia lá e picava ele de novo. Né? Teve um centro lá em Campo Grande que disse que não podia fazer isso, que não podia tirar sangue dentro do centro espírita porque os espíritos iam obsediar. Olha o nível. Então vocês veem que não foi muito simples. E tinha médio que topou tudo até a hora que ficou sabendo que tinha que tirar sangue. Aí ele não quis, porque tinha medo de tirar sangue. Né? Então, ele media antes e depois. E ele avaliou todas essas alterações, frequência cardíaca, temperatura. É claro que o número de médiums era pequeno, mas ele conseguiu tirar uma série de conclusões muito interessantes. Porque, assim, tinha, às vezes as pessoas falavam assim, Décio, eu sou diabético, eu posso ir para a mesa mediúnica? Eu não sabia dizer. Eu falava, a princípio, sim, porque nunca soube ninguém que entrou em coma diabético, porque estava em transe mediúnico, mas... Eu não sei te dizer se a diabetes aumenta, se a glicemia aumenta, se a glicemia diminui, não sei dizer. Olha, eu tenho uma arritmia cardíaca, posso trabalhar na mesa mediúnica? Também não sabia. Outra coisa que eu não sabia, se eu vou receber um espírito orientador, um espírito elevado, e eu recebo um sofredor, isso afeta o corpo do médium? Vocês já pararam para pensar nisso? Você recebe um espírito que fala, meus irmãos, estamos aqui, tudo bonito, todo mundo se emociona com a mensagem. Aí você recebe o outro, por que eu estou aqui? O que eu estou fazendo aqui? Não é a mesma coisa, concordam comigo? Só que assim, o que a gente percebeu é que o efeito no corpo do médium não muda. É o mesmo. Olha, já temos uma informação importante. Outra informação, o nível de glicose, a tendência é diminuir. Não teve diferença estatística, mas assim, a gente sabe que se a gente fizesse uma amostra maior, ia diminuir a glicemia. E é interessante isso, sabe por quê? Porque a insulina diminui. Olha que interessante, diminui a insulina e diminui a glicose. Sabe por quê? Porque a atividade cerebral do médium durante o transe mediúnico está acelerada. E o cérebro só usa a glicose. Ele não usa nenhum outro tipo de nutriente. E o único lugar em que a glicose entra sem a insulina é no cérebro. Então, por isso que eu imaginava, que deu também a diferença, que a melatonina não tem diferença. Muita gente falava assim, a melatonina é o hormônio da mediunidade. Por quê? Porque o André Luiz falou que tem hormônio na pineal e que a pineal é a glândula da mediunidade. As duas coisas estão certas, só que não é a melatonina. Porque a melatonina ela é uma depressora do sistema nervoso central. E o médium, durante o transe mediúnico, ele está com o cérebro acelerado. Tanto que é uma outra coisa que pode ser medida, mas se você medir a temperatura intraocular, né, intraauricular, você vai ver que o cérebro dele está com aumento de temperatura. Então, olha só quanta coisa a gente descobriu. A gente já tem uma boa dica disso. A tendência é de hipoglicemia, por isso que não dá para ir em jejum para a mesa mediúnica. Também não é para comer uma feijoada, porque senão todo o sangue vai para o tubo digestivo e não vai sobrar sangue para o teu cérebro. Você vai desmaiar ou passar mal. Então você tem que fazer uma refeição leve, mas você não pode chegar em jejum lá, que a chance de você fazer uma hipoglicemia é grande. E aí você vai passar mal, vai achar que é coisa dos espíritos. Não, é você mesmo que está passando mal, porque seu cérebro está em hiperatividade e não tem glicose para usar.
Tá certo? Temperatura, a tendência da temperatura é baixar. Por quê? Porque você tem uma descarga adrenérgica e faz vasoconstrição periférica. Quando você toma um susto, você não fica pálido? Então, porque os vasos da sua pele contraem para jogar o sangue lá para dentro, para garantir sangue para o coração, para os músculos. A atividade mediúnica é eminentemente simpática. Então, ele viu isso aqui na atividade autonômica cardíaca. Há um predomínio adrenérgico. Então, a frequência cardíaca aumenta, aumenta o tônus muscular. Ele mediu as enzimas que aumentam quando tem contração muscular. Então, há uma certa contração que é maior quanto menos experiente for o médio. Então, por exemplo, quando eu tenho mais de uma comunicação na mesma reunião mediúnica, eu volto para casa com dor. Porque eu sou uma porcaria de médio. E eu contraio todo, eu fico todo duro, assim, não consigo nem mexer. Até para abrir a boca é difícil. É porque eu controlo mal a mediunidade, eu tenho medo de perder o controle. Eu sou muito controlador. E eu tenho dificuldade de dar passagem, às vezes. Mas tem aumento da frequência cardíaca, eu percebo que está tendo alteração. Eu não sei se vocês já passaram por isso, quem é médium. Parece que seu corpo está inflando, não é? Que você está tendo aí já o desdobramento. E a frequência aumenta, diminui a temperatura, diminui a glicemia, e você está em contato com o espírito fazendo a comunicação. Né? Então, são algumas das coisas que a gente percebe. A melatonina aumenta como? Com a escuridão. Então, a melatonina ela modula a mediunidade. Né? Isso é uma hipótese. É uma hipótese minha. Por exemplo, um médium inconsciente. Aquele médium que apaga, quando ele acorda, fala, o que aconteceu? O que o espírito falou? O que ele falou? Não é? É o último a saber, igual o marido traído. Esse médium, na minha opinião, ele tem uma grande quantidade de receptores de melatonina no córtex dele. E quando a melatonina age, eu vou ter a comunicação mediúnica, a melatonina vai tamponar o córtex e ele suprime o nível de consciência dele. Então, para isso, existe uma técnica, que é você medir receptor. Um dia nós vamos chegar lá. Né? É um exame caro, mas dá para fazer. Então, um dia nós vamos pegar os médiuns e vamos dosar o nível, a presença dos receptores de melatonina e a distribuição no sistema nervoso central. E aí nós vamos poder dizer o quanto que a melatonina interfere ou não interfere no transe mediúnico. Então, são coisas que estão acontecendo. O fato do Marco estar conseguindo publicar esses artigos já é uma grande notícia. Porque, normalmente, eles não aceitam. Né? A tese de doutorado dele, ele já mandou para 3 revistas, foi recusado nas 3. Né? Então, ele sabe que é difícil. Por quê? Porque você está falando de uma coisa que é sensível para a medicina ainda. E falando de uma maneira comprovada, contundente. E isso não é uma coisa que eles veem com bons olhos, porque, de repente, eles vão ter que voltar atrás em algumas posições que eles têm assumido há muito tempo. Mas é uma coisa que vai acabar acontecendo, não tem jeito. Mais cedo ou mais tarde vai acontecer. Se você quiser ler o artigo, o trabalho original do Marco, está aqui o endereço, né, no curso lá na universidade, na UFMS, Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. Aqui você vai ter a tese dele completa, na íntegra. E aqui é nos arquivos de psiquiatria clínica, de 2016, onde ele publicou o trabalho, o artigo científico. É óbvio que aqui você vai ter mais coisa do que aqui. O artigo é sempre mais resumido, tá bom? Mas nos dois está à disposição. E é um trabalho magnífico, magnífico. Eu falo para o Marco, ele vai entrar para a história, porque ele está abordando a mediunidade de uma maneira muito científica, e corajosa, né? Agora, não dá para falar mediunidade lá, você tem que falar experiência. Aí tem espírita que fica, ele disse lá que alegadamente, contato com os espíritos. Claro, ele não pode, como cientista, ele não pode dizer que é. É alegado, o médium alega que é um espírito que está falando. Ele não está julgando, ele simplesmente está dizendo que ele alegou. Então, essas coisas, elas são próprias da ciência.
E se você não usar a metodologia que eles estão acostumados, eles não vão aceitar o trabalho. Tá? E eu acho, inclusive, que não precisa de uma metodologia diferente. Ciência é ciência. Não importa o que você está estudando, você tem que ter a metodologia adequada, mas os princípios científicos são os mesmos. A gente não precisa inventar uma ciência nova para explicar o espiritismo, a mediunidade, a reencarnação, não. É isso aí. É só você se debruçar sobre e pesquisar que você vai chegar lá. Né? E ele está indo muito bem. Tá certo? Então, os sintomas dependem da mediunidade, né? Isso a gente sabe, e são predominantemente adrenérgicos. Então, taquicardia, aumento do tônus, aumento discreto da glicemia. Eu falei queda, né? Um aumento discreto da glicemia. Mas tem um trabalho de um cubano que ele pegou um médium, o médium chegou a 22 de glicemia. E continuou dando a comunicação mediúnica. Por que ele não desmaiou? Porque quem está consumindo essa glicose é o próprio cérebro. Então não está faltando glicose para o cérebro. Se você tiver 22 de glicemia porque não tem glicose, o cérebro apaga, porque ele só usa glicose. Então existe uma tendência, a gente precisa confirmar isso. Um aumento de cortisol confirmado, né? Então esse aumento do cortisol ele está ligado ao quadro adrenérgico. Então, um aumento da produção desse hormônio. E dor de cabeça, né, que às vezes tem, às vezes não tem, mas pode estar ligado ao nível de aumento de tônus muscular. Às vezes pode levar à dor de cabeça. Tá bom? Então, a gente tem que afastar causas físicas e psicológicas antes de afirmar que um quadro é decorrente de mediunidade. Em medicina, a gente chama isso de diagnóstico de exclusão. Então, para eu dizer que um paciente tem mediunidade, eu preciso excluir outras doenças. É igual se você for num gastroenterologista, para ele dizer para você que você tem síndrome do intestino irritável, antes dele dizer isso, ele precisa afastar todas as outras doenças que podem dar diarreia ou obstipação. Por quê? Porque é um diagnóstico de exceção. Não tem nenhum exame típico, tem um quadro clínico e eu preciso afastar as outras causas. Quando eu afasto, eu chego àquele diagnóstico, é o diagnóstico de exceção, ou a diagnóstico de exclusão, melhor dizendo. A mediunidade deve ser um diagnóstico de exclusão. Né? Eu tive uma vez uma experiência, a gente fazia um trabalho lá em Santos. A gente, antes de entrar para a reunião mediúnica, nós nos reuníamos na sala de passe e fazíamos uma prece. E um dia, um colega nosso teve uma crise epilética, na hora que a gente entrou em prece. Aí, a gente deu assistência para ele, na hora, acabou, ele acordou meio confuso. Ah, vamos para a reunião. Que vamos para a reunião? Vamos para o hospital. Vocês fazem a reunião, eu vou pegar ele e nós vamos para o hospital. Fomos para o hospital, fez uma tomografia, deu uma imagem suspeita, fez uma ressonância, tumor de cérebro. Me escuta, quando que você começou com essas... Não, já é a terceira ou quarta vez que eu tenho esse quadro. Mas por que você não procurou? Ah, porque é sempre quando eu entro no centro. E daí, eu achei que era espiritual. Né? Operou, desencarnou por causa do tumor. Então, assim, pode ser mediúnico? Pode. Mas não sei. Eu tenho que ter certeza primeiro. Então, qualquer desses diagnósticos, quem faz atendimento fraterno, quem atende em... Ah, eu vejo espírito, não sei o quê, tenho não sei o quê. Ficou com dúvida? Está trazendo um quadro clínico qualquer? É uma coisa persistente? Olha, você vai procurar um neurologista, ou você vai procurar um médico, ou você... E continua vindo aqui, que nós vamos fazer o teu atendimento. Tá certo? Não pode bobear com isso daí. Nós estamos encarnados, gente, não esquece. Né? Quem está encarnado tem um corpo. E se tem um corpo, esse corpo adoece. Então, é um diagnóstico de exceção. Tá? E agora... Oi. Diga. Você disse ali atrás, e antes de você ir para frente, aí eu estou esperando uma deixa aqui, mas... Então, para você voltar ali atrás um pouquinho, você falou uma coisa que eu queria que você comentasse, que eu não entendi direito. Você disse que o André Luiz falou que a pineal fornece hormônios. Pois é, hormônios psíquicos que você depois disse que não desencadeia a mediunidade, mas modula a mediunidade. Mas ele falou hormônios,
dá a entender que tem mais de um, porque um nós sabemos, é a melatonina. Tem outro? É uma boa pergunta. Eu preciso olhar lá se ele usou no plural ou no singular. Mas, assim, como a gente achava que a pineal só produzia melatonina, a gente achava que o hormônio que o André estava falando era a melatonina. Só que não é. E agora a gente já sabe que a pineal produz mais de um hormônio. Então, mesmo que ele tenha usado no singular, eu acho que não é a melatonina, é esse outro hormônio. Ele está dando a dica que a pineal produz um hormônio e que esse hormônio está relacionado à mediunidade. Você entendeu? Eu acho. Não. A melatonina não aumenta no transe mediúnico. Então, não é ela que provoca o estado neural que propicia o transe mediúnico. Tem que ter alguma outra coisa. Né? Que eu acho que é o DMT, que eu vou falar. É. A dissociação. Exatamente. São os chamados psicodislépticos, hoje em dia. É uma droga que provoca uma dissociação, que a partir do seu cérebro você fica dissociado. Só que seria uma dissociação fisiológica. É diferente você tomar o negócio. Entendeu? Eu vou falar sobre o DMT e a gente volta nesse assunto lá. Mas eu vou dar uma olhada se está no plural lá. É uma boa pergunta. Uma boa tirada essa. Vou dar uma olhada, professor. Bom, agora eu vou falar das bases neurofisiológicas. Então, preparem-se. As atribuições do sistema nervoso. Qual é a atribuição do sistema urinário? Vocês sabem dizer? Excreção. Você faz xixi para eliminar a amônia e tudo mais. O aparelho locomotor? Andar. O coração, o cardiovascular? Fazer circular o sangue. Então, cada aparelho, um aparelho é um grupo de órgãos que tem uma função específica, né, cujo objetivo final é manter o equilíbrio, que a gente chama de homeostase. O sistema nervoso central, ele tem três funções, não tem uma. Todos os órgãos têm uma. Ele tem três funções. A primeira é a chamada sensitiva. O que é a função sensitiva? É a sua capacidade de coletar informações que estão acontecendo no meio ambiente. Perceber, sentir, né? A segunda é a integrativa, que é a nossa capacidade de pegar a informação, interpretar e decidir o que vai fazer com ela, que é emitir uma resposta. É a nossa parte cognitiva, intelectual. E a terceira é a motora, que é a execução da resposta. Então, por exemplo, eu pisei num prego. Então, eu sinto a dor da lesão tecidual, eu vou perceber a dor, né, sensitiva. O meu cérebro vai, antes do cérebro, a minha medula vai interpretar que é um efeito nocivo, e ele manda uma resposta para eu puxar o pé. Não é assim? Agora, por exemplo, eu estou emitindo um sinal, vocês estão ouvindo a minha voz. A partir do momento que vocês ouvem a minha voz, vocês interpretam o que eu estou falando e vão decidir o que vocês vão fazer com isso. Tipo assim, nossa, que bobagem. E descarta. Ou fala assim, nossa, isso é legal, vou tentar guardar. Ou então você fala, não entendi nada, esse cara é louco, vou deixar para lá. E você pode emitir uma resposta motora, que pode ser fazer assim, pode ser, pode ser qualquer coisa, ou pode ser, né? Desliga, tira o plug. Então, você está emitindo uma resposta que, apesar de chamar motora, nem sempre está relacionada a movimento. Eu posso ter uma resposta motora, por exemplo, com uma descarga de adrenalina. Né? Então, eu dou uma má notícia para você. Você fica ali parado, você não mexe um músculo, mas seu coração está taquicárdico, você está vasoconstrito, seu corpo está pronto para a guerra, porque a notícia foi ruim. Então, você está tendo uma resposta motora. Muito bem. O nosso cérebro, então, nosso sistema nervoso, não o cérebro, o sistema nervoso, ele tem essas três funções. Perceber, interpretar e responder. Beleza? A mediunidade, qual que está nesses três? Sensitiva. Lembra da definição do livro dos médiuns? Percepção em algum grau dos espíritos. Então, se é uma percepção, ela é uma função
sensorial, sensitiva. E é em cima disso que a gente vai estudar. Apesar de que nós vamos ver que a parte integrativa e a parte motora também podem estar envolvidas. Por exemplo, se eu sou se eu faço uma psicografia mecânica, eu perco a consciência e escrevo. Então, apesar de ser sensorial, porque eu estou recebendo uma informação do espírito, a parte motora está sendo envolvida, porque eu estou escrevendo. Não é? Tem um tipo de de psicoaudiência que eu já tive as três formas. Eu não sei se vocês já tiveram essa experiência, algum de vocês. Primeiro, eu ouço a voz do espírito como se eu estivesse falando no celular com ele. Ou seja, eu percebo claramente que a voz está fora da minha cabeça e está entrando pelo meu ouvido. Não necessariamente está entrando, mas... Né? A segunda, eu ouço a voz dentro da minha cabeça. E a terceira, eu não ouço voz, mas a ideia vem na minha cabeça sem eu estar pensando nela. As três formas são formas de psicoaudiência. Eu estou ouvindo alguém falar comigo sem que eu, não sou eu que estou falando, e eu ouço de três maneiras diferentes. Então, se eu estou ouvindo a voz do lado de fora, seria sensitiva. Se eu estou ouvindo a voz dentro da minha cabeça, seria se eu estou ouvindo eu não estou ouvindo a voz, mas eu estou percebendo o pensamento, seria integrativa. Tá? E se é uma psicografia motora? Se é psicofonia? Se é uma psicofonia em que eu não estou controlando a minha boca, ou estou inconsciente, ou estou consciente, mas não estou elaborando o pensamento e estou falando, ela vai ser motora. Deu para entender o que eu estou querendo dizer? Quer dizer, sempre é sensorial, porque é mediunidade, eu estou percebendo. Mas ela pode se manifestar utilizando as três funções do sistema nervoso. Sensitiva, integrativa ou motora. Isso é uma proposta minha, tá? Eu estou dizendo, não é porque para dizer que eu sou bom, é porque vocês tomarem cuidado que eu não sou bom. Então, pode estar errado. É só uma proposta, tá bom? Muito bem. Vamos falar da função sensorial. No encarnado desperto. Por quê? Se você está encarnado e está dormindo, muda. Se você está desencarnado, também muda. Então, se você está encarnado e desperto, que é a situação de todos aqui, nesse momento, não tem ninguém desdobrado, então, todas as suas sensações estão limitadas aos seus receptores. Quais são os receptores? Basicamente, a visão, a audição, gustação, olfação e o que era chamado de tato. Tato é uma das percepções somestésicas. O que é somestésico? Soma, corpo, estésis, percepção. O frio é somestésico, o calor é somestésico, a dor é somestésico, o tato é somestésico. Então não é só o tato, tem mais coisas. E mais, o proprioceptivo. O que é proprioceptivo? Comi demais, estômago cheio, propriocepção. De olho fechado, você consegue me dizer se seu pé está esticado ou dobrado? Consegue. Por quê? Porque você tem receptores nos tendões, na articulação, e isso informa o seu cérebro com a posição do seu corpo. Isso é proprioceptivo, ou seja, o que está acontecendo com o meu corpo, no meu corpo, é propriocepção. O que eu estou percebendo no meu corpo, mas é de fora, é somestésico. Os dois são o sentido, seria o quinto sentido, que a gente chamava na escola, quando a gente aprendeu lá, de tato. Né? E o sexto sentido, que hoje já é comprovado, que é da pineal, que é a percepção de campos eletromagnéticos. Então, a glândula pineal ela percebe os Zeitgeberen, que são os sinais de ciclos do tempo, e campos eletromagnéticos. Então, todo mundo tem isso daí. Quando você coloca o celular no ouvido, o campo eletromagnético do celular influencia a sua pineal. Eles fizeram um trabalho que eles pegaram cadáveres frescos e colocaram um termômetro na glândula pineal do cadáver. E colocaram um celular ligado um minuto no ouvido do cadáver. Depois de um minuto, a temperatura da glândula pineal tinha subido 1,5 graus. Ou seja, se você quiser ter cabeça quente, use o celular. Não é? Por quê? Porque o celular emite um campo eletromagnético e a glândula pineal tem cristais que são diamagnéticos. Então, quando eu coloco esses cristais sobre o campo eletromagnético, os cristais começam a vibrar na mesma frequência do campo. E essa vibração produz calor. Tá certo?
Isso pode produzir algum dano no nosso cérebro? Existem estudos que são um pouco polêmicos, mas eu tenho para mim, quem é que vai achar bom dizer que usar celular faz mal? Vocês já pensaram no tamanho do estrago que isso ia fazer? Né? Então, por isso que você tem artigos científicos de todas as linhas, né? De todas as ordens. Espera, essa daí tem que fazer outra pergunta. O celular posto no ouvido tem um efeito, e respondido lá em cima da mesa tem outro efeito ou não? Tem um campo eletromagnético. Quanto mais distante do aparelho você tiver, menor é o efeito do campo. Aqueles celulares do começo, os tijolão da Motorola, acho que teve quem teve aquilo lá, que qualquer coisa dava para tacar na cabeça do ladrão, desmaiava o ladrão, né, desse tamanho. Aquele lá, eu lembro que eu ia comer num restaurante, por quilo, que a balança era eletrônica. Essa balança que hoje em dia todo mundo usa. Eu não podia chegar com o celular perto, porque ele deixava a balança louca. Aquele celular tinha uma potência do campo eletromagnético muito maior que a dos que a gente usa hoje. Eles tomaram o cuidado de reduzir isso, mas ainda tem. Né? A voltagem é menor, mas ainda tem. Então tem que tomar cuidado. Se ele ficar longe, é melhor. Né? Tanto que tem gente que fala para ficar usando fone de ouvido. Mas eu acho aquilo tão alienante, né? Eu tenho o meu caçula usa aquilo direto. Toda vez que eu olho, eu tenho raiva. Tenho vontade de jogar o celular dele na parede. Mas tudo bem, a gente vai superar isso. Então, é isso. São os três as funções. São cinco sentidos clássicos, tá? Muito bem. Bom, os receptores. Quem são os receptores? São células especializadas em captar algum tipo de estímulo. Então, por exemplo... Na nossa retina, a gente tem algumas células, que são os cones e os bastonetes. Os bastonetes, eles têm uma substância chamada rodopsina. Essa substância, ela é fotossensível. O que isso significa? Se eu jogar luz na rodopsina, ela muda quimicamente, ela sofre uma alteração bioquímica. Então, quando a luz bate na retina, tem bastonete lá, o bastonete tem rodopsina, a luz faz a rodopsina alterar quimicamente. Isso desencadeia uma série de reações químicas dentro da célula e acaba produzindo um choquezinho eletroquímico que a gente chama de potencial de ação, que vai pelo nervo óptico, né, até o seu tálamo, que é outra área do cérebro. Então, o que isso significa? Significa que eu tenho um receptor... que é capaz de perceber a alteração de luz. Beleza? Toda vez que mudar a luz, ele produz um sinal. Mudou a luz, produz um sinal. Mudou a luz, produz um sinal. Certo? Mas e se for um barulho? Bom, se for um barulho, não vai acontecer nada com o cone, com o bastonete, nada. O cone é colorido. O cone é a mesma coisa, só que é uma outra substância que reage apenas a uma frequência de onda diferente. Então, tem o verde, o azul e o cian, né? Que é aquele roxinho. Então, é RGB o sua retina. Né? Mesmo sistema da televisão. Muito bem. Mas e se for barulho, então eu não percebo? Não, com a retina não. Mas você tem um ouvido. Olha que interessante. O som é a vibração do ar. A vibração do ar vai empurrar o seu tímpano. O seu tímpano está encostado num ossinho chamado martelo. O martelo está encostado num outro ossinho chamado bigorna. E a bigorna está encostada num outro ossinho chamado estribo. Aí, para que serve esses três? Por que não é direto? Porque eles fazem uma adaptação de impedância. E o estribo ele está num lugar chamado janela oval, que ele fica em contato com a cóclea, que é a parte de dentro do seu ouvido. Dentro da cóclea tem água, endolinfa. Quando o estribo chacoalha, ele chacoalha o líquido dentro da cóclea. Até aí tudo bem? Dentro da cóclea tem uma espécie de um cabelo, uma peruca. Só que essa peruca é assim, tem cabelo grosso e curto, tem cabelo longo e fino. O cabelo grosso e curto, ele não vibra com sons graves, ele vibra com sons agudos.
E o cabelo longo e fino, ele não vibra com sons agudos, ele vibra com sons graves. Então, se você ouvir o surdo, tum, o seu ouvido vai vibrar, os ossinhos vibram, a janela vibra, o líquido vibra, e quem que vai vibrar lá dentro? Só as longas. E aí o seu ouvido sabe que está tocando um som grave. Se for a caixa, tá, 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 é o grosso e o curto. Em cima de cada cabelinho desse, tem um chipzinho que chama órgão de corte. Esse chipzinho é ligado no cabelinho com uma membraninha microscópica. O engenheiro era bom, hein? Quem pensou nisso? Vai vendo. Quando esse cabelinho vibra, aquele fiozinho que está preso lá vibra junto. E a célula interpreta que tem um som de frequência que ela percebe para ela avisar o cérebro. E aí ela faz aquele choquezinho que você criou no nervo óptico, tem um choquezinho no nervo coclear que vai lá para o tálamo. É o mesmo choquezinho. Deu para entender? Isso vale para a sua língua quando você sente gosto, para o seu nariz quando você sente cheiro, para a sua pele. Tem um monte de receptor na sua pele, um monte. Tem receptor para estímulo sexual, tem receptor para tato fino, tem receptor para vibração, tem receptor para dor, tem receptor para frio. Ou seja, eu desenvolvi uma célula para cada tipo de estímulo diferente. Então eu consigo perceber o estímulo do meio com a célula própria para isso. Se as minhas células da retina estiverem danificadas, eu não vou ver luz. Vou ter cegueira. Se os meus dois ouvidos estiverem lesados, eu não vou conseguir ouvir, vou ser surdo. Dá para entender isso? Tranquilo, né? O que é interessante é o seguinte, o que é um estímulo? Estímulo é uma mudança no meio. Então, por exemplo, eu não sou capaz de perceber o doce ou o salgado. Eu não sou capaz, mas eu sou capaz de perceber quando está mais doce ou menos doce. Então, eu vou te servir um cafezinho. Você toma o cafezinho e você fala assim para mim, eu pergunto, está bom de açúcar? Quanto de açúcar eu pus? Eu pus o que eu estou acostumado. Como assim eu estou acostumado? É que minha mãe punha açúcar para mim no café. E eu cresci experimentando o café da minha mãe. Aliás, por que comida da mãe é a melhor que tem? Vocês já pararam para pensar que toda mãe é uma excelente cozinheira? Não. É que mesmo que ela cozinhasse mal, era a sua mãe cozinhando. E ela te dava aquela comida recheada de atenção, de carinho, de amor. Então, obviamente que você ia achar gostoso. Por isso que a comida da mãe é sempre a melhor. Mesmo que a sua mãe só tenha feito o ovo frito, mas ela fazia o melhor ovo frito do universo. Por quê? Quando ela te servia aquele ovo frito, era uma demonstração de cuidado e de carinho. Certo? Onde ficou isso registrado? Na sua memória. Na sua memória. Quando eu te sirvo o café e eu pergunto se está bom de açúcar, se está mais ou menos com a quantidade que você está acostumado, você vai falar, está bom de açúcar. Aí você toma um gole. Está gostoso? Está gostoso. Aí eu te dou uma bomba de chocolate. Você come a bomba de chocolate. Aí você vai tomar o café. O que acontece? Fica amargo. Como assim? Para onde foi o açúcar que estava no café? Para lugar nenhum. Ele continua lá. Só que, lembra da história da dopamina? Com a droga, você jogou o nível de açúcar lá para cima, suas papilas gustativas falaram assim, ó, agora preciso de um monte de açúcar para dizer que está doce. Agora você vem com menos açúcar, eu vou dizer que está amargo. Não mudou a quantidade de açúcar, mudou a sua percepção. Então, o estímulo é a mudança do meio. Se está sempre na mesma temperatura, você acha que está confortável, não importa se está frio ou se está quente. Para muita gente 20 graus está bom, para muita gente 20 graus está frio. O que, que você vai perceber? Você vai perceber se subiu a temperatura ou se desceu. O pessoal está brincando na piscina, você fala assim, você está uma hora no sol, está parecendo um camarão já. Aí você fala assim, está boa a água? O que, que eles vão falar para você? Não, está horrível, nós estamos aqui porque a gente se odeia. Não, tá bom, entra aí. Aí você vai lá, se joga na água, pá, na hora que você cai na água, nossa, essa água tá gelada. Tá nada, tá gostosa, tá gelada, tá gostosa, tá gelada. Tá gelada ou tá gostosa? Tá muito mais frio que o seu corpo, você sentiu frio.
Tem uma experiência que você pode fazer em casa hoje. Você chega em casa, você pega 3 pratos. No prato da direita, você coloca água e gelo. No prato da esquerda, você põe água morna. E no prato do meio, água à temperatura ambiente. Certo? Que hoje vai estar quente. Então aquece um pouco mais a água quente. Aí você põe a mão direita na água com gelo, a mão esquerda na água quente. E aí eu pergunto para você, como é que está a água da mão direita? Está fria. Como é que está a água da mão esquerda? Está quente. Aí depois você tira as duas mãos, fica um minutinho ali. Você tira as duas mãos e põe ao mesmo tempo na água que está no meio, no prato do meio, com a água à temperatura ambiente. O que, que vai acontecer? A mão da direita, que estava na água fria, vai achar água quente. E a que estava na água quente vai achar água fria. Eu pergunto para você, essa água que você está pondo a mão, está quente ou está fria? Você vai dar risada. Eu faço isso com os alunos lá na faculdade de medicina. Quando a gente está ensinando o sistema nervoso central, eu mostro, eu faço eles fazerem isso, Eu falo, mas me diz, qual é o seu diagnóstico? Está quente ou está fria? Aí eles dão risada. Falam, professor, para a mão direita está quente, para a mão esquerda está fria. Então, o que, que é verdade? Não tem. A sua percepção é só uma percepção, é uma interpretação que você está fazendo de um estímulo que está vindo do meio. E o mais interessante disso, sabe qual que é? Eu percebi isso com os meus receptores. Mas tudo que eu percebi vai virar o choquezinho elétrico. Deu para entender? Tudo. E a diferença entre o choquezinho elétrico produzido no ouvido, na retina, na temperatura, na língua, sabe qual que é? Nenhuma. Não tem diferença nenhuma. Vira tudo choquezinho elétrico igualzinho. Então, o que era luz virou choque elétrico. E o choque elétrico virou, da luz que virou choque elétrico é o mesmo do som que virou choque elétrico. Ou seja, a gente já está com um problema que a gente vai precisar resolver. Onde é que eu vou decidir o que aquilo significa? Vai ser no cérebro, mas eu vou chegar lá. Então, olha aqui, o cone e o bastonete que eu mostrei para vocês. E aqui alguns receptores da pele. Esses três aqui... Esses seis são receptores que a gente tem na pele, terminação nervosa livre para dor, receptor de ponta expandida, o Krause, que é para estímulo sexual e assim por diante. E esses três aqui são proprioceptivos, para a gente perceber o grau de distensão do tendão, a posição da articulação e assim por diante. Todos esses receptores, eles percebem o mundo por uma função analógica. O que é uma função analógica? Se você tem um carro com um acelerador analógico, tem um ponteiro que vai aumentando conforme aumenta a velocidade, não é assim? Então, quando você sai do zero, ele vai sair do zero para os 5 km por hora, dos 5 km para o 10, do 10 para o 15, e entre o 5 e o 10? E entre o 10 e o 15? Tem alguma coisa, não é? Está entre o 5 e o 10. Se fosse digital, ele não ia fazer isso, ia sair do 5, 10, 15, 20, 25, ele pula, não é? No analógico, não. Qual é a vantagem disso? A vantagem é que eu aumento o meu espectro de percepção. Por exemplo, se eu faço você fechar o olho e coloco um peso de 100 gramas na sua mão direita e um peso de 200 gramas na sua mão esquerda, você de olho fechado, eu faço isso com os alunos também lá, fecha o olho, o que você está sentindo? Ah, tem um peso na minha mão esquerda e um peso na mão direita. Qual que é mais pesado? Ele vai falar, da esquerda. Bom, então... ele percebeu uma diferença de 100 gramas, não é isso? Tinha posto 100 gramas, pus 200 gramas, percebi uma diferença de 100 gramas. Beleza. Aí eu boto um pacote de açúcar de 1 quilo na mão direita. E o de 1 quilo na mão esquerda com o pezinho de 100 gramas. Teoricamente, ele tinha que perceber a diferença, não é? Porque ele percebeu a diferença de 100 gramas. Ele percebe? Não. Por quê? Porque eu não percebo o valor absoluto, eu percebo proporção. É mais ou menos o que aconteceu com o açúcar no café. Deu para entender? Então, o que está acontecendo ali? Está acontecendo que eu não percebo o valor absoluto, em compensação, eu percebendo proporção, isso se chama lei de Weber-Fechner na fisiologia. Eu percebendo proporção, eu vou perceber um espectro maior de diferença. Se eu quiser medir o peso... De um peso de 100 para 200 gramas, eu tenho que usar uma balança de gramas. Se eu for numa farmácia
que tem uma balança de quilos e colocar o pezinho de 100 e 200 gramas, vai dar diferença? Não. Então, o que eu tive que fazer? Tive que mudar de balança. Se eu quiser medir tonelada, eu tenho que mudar de balança de novo. Isso porque as balanças são progressão aritmética, geométrica. E eu preciso, aritmética, e eu preciso de uma progressão geométrica para eu perceber proporção. Então, com a mesma balança, eu consigo perceber diferenças de 100 gramas e diferenças de quilos. É só a diferença ser maior que 20 a 30%. Eu consigo perceber. Do açúcar, da temperatura, do peso, de qualquer receptor. Certo? Então, a percepção é analógica com qual objetivo? Aumentar o meu espectro de percepção. Eu vou perceber gramas e quilos. Eu vou perceber miligramas de açúcar ou gramas de açúcar, e assim por diante. Certo? Depois, gente, aguenta aí. Vai melhorar. Aguenta aí. Receptores. Todos os estímulos são transformados em ondas elétricas. E a onda elétrica, se o receptor é analógico, a onda elétrica é digital. O que é digital? Digital é binário. É sim ou não. Os nossos nervos funcionam assim. Só tem duas situações possíveis. Ou ele está ativado, ou ele está desativado. É o 01. Né? Vocês assistiram aquele filme lá? Que ficava aquela chuvinha de zeros e uns, assim? Como é? Patrick. Matrix. O Matrix, aquilo ali, o 0 e 1, é a função binária, digital. É claro que parece simples, 0 e 1, como é que eu posso ter tanta informação? Pois tem, porque você pode combinar 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1 e assim por diante. Então, quando eu emito, eu percebo de uma forma analógica, mas quando eu emito o sinal, eu emito digital. Por que você quer televisão digital na sua casa? Porque a imagem é melhor. Por que a imagem digital é melhor que a imagem analógica? Porque eu consigo mandar mais informação em menos tempo com a digital. E aí eu consigo dar mais pixels. Eu diminuo o tamanho dos pixels, dos fragmentos da imagem, e eu trago mais detalhes da imagem. Então é por isso que você transmite agora a TV digital. O nosso corpo já sabia disso. Então, ele percebe analógico, porque o analógico ele percebe mais. Mas ele transmite digital, porque digital ele transmite mais rápido. Não é? Então, ele vai transmitir através dos potenciais de ação, que vão transmitir, vão pelo seu sistema nervoso, através dos nervos, despolarizando e repolarizando, despolarizando e repolarizando. Ou seja, a célula fica ativada e desativada, ativada e desativada. Quanto mais intenso o estímulo, maior a frequência de potenciais. Mas o potencial é sempre igual. Né? É sempre igual. Aí, como eu disse antes, vai vir um monte de choquezinho. Como é que o meu cérebro vai saber o que é o quê? Então eu vou ter que fazer uma discriminação inicial. Essa discriminação é feita no tálamo. O tálamo é essa área aqui, bem no meio do meu cérebro. Tá? E ele é dividido em núcleos talâmicos. Está vendo essas cores diferentes? Cada cor é um núcleo talâmico. Imagina o seguinte, que isso daqui é um rubber. Rubber não é aquelas... Tem um monte de tomadinha para USB? É um rubber. E aí tem um monte de tomadinha do USB. Eu vou conectar a tomadinha da USB, que está vindo da retina, do nervo óptico, eu vou conectar no núcleo que vai mandar isso para uma área do córtex cerebral. Aqui está vindo do ouvido, eu coloco em outra tomadinha. Aqui está vindo do tato, eu ponho em outra tomadinha. E assim por diante. Então, como é que o tálamo está discriminando a informação? Na verdade, ele está discriminando por uma distribuição espacial. Por exemplo, nós estamos aqui nessa sala. Se entrar alguém por essa porta, se eu souber de onde a porta está vindo, eu sei de onde a pessoa está vindo. Não é? Se entrar alguém por aquela porta, eu também vou dizer que ela está vindo de algum lugar, porque eu sei de onde vem. Então, se os choquezinhos, os potenciais de ação estão vindo do nervo acústico, eu sei que está vindo do ouvido, porque está vindo do nervo acústico. Então, aquilo deve significar o quê? Som. Mas não é som, é barulho, é choquezinho. Tá? Então, se eu pudesse trocar as tomadinhas aqui, vamos supor que eu pegasse a tomadinha do nervo óptico e colocasse no acústico, e do acústico eu pusesse no óptico. Eu ia ver pelo ouvido,
e ouvir pelo olho. Né? Muito provavelmente o que ia acontecer? Como a retina só percebe luz, quando eu jogasse luz na retina, eu ia interpretar isso como um barulho. E quando eu ouvisse um som, eu ia ver alguma coisa, eu ia ver uma luz. Dá para entender isso? Eu não sei como é que não dá para trocar as tomadinhas, mas assim, você vai precisar mandar esse sinal para algum lugar, para esse lugar dizer o que, que aquilo é. Interpretar aquilo. Tá? Muito bem. O tálamo, ele vai mandar para algum lugar, mas antes ele é quem vai fazer a discriminação inicial. Então, ele concentra todos os estímulos sensoriais, todas as nossas sensações passam pelo tálamo, menos uma, o cheiro. O cheiro, ele é tão antigo que a gente tem duas vias, a antiga e a nova. A nova passa pelo tálamo, a antiga não passa. Então, o odor é uma coisa bem primitiva, bem importante nas nossas vidas, né? A gente não sente, às vezes, não tem consciência dos cheiros que trazem prazer ou ojeriza para a gente. Né? E os cheiros que você registrou como bons e o que você registrou como ruim. Mas, de qualquer maneira, o resto passa tudo por aqui. Funciona como um prisma e vai distribuir para as áreas primárias. Bom, a área primária é no córtex. Então, eu percebi analógico, eu transmiti digital para o tálamo. O tálamo não interpretou, mas ele separou o que é cada coisa. O som vai para cá, imagem vai para lá, tato vai para lá. E ele mandou para a discriminação refinada que vai acontecer no córtex. O córtex é o nosso telencéfalo, é onde a gente tem os giros encefálicos, né, que discrimina, localiza e interpreta. Aí sim, eu vou saber que veio uma coceira do dedão do pé direito, que foi um barulho que está mais para frente ou mais para trás, que é uma imagem colorida, azul ou verde, e assim por diante. Tá bom? Muito bem. Vocês já ouviram falar do homúnculo de Penfield? O Penfield era um cara, ele era cirurgião, neurocirurgião. Muitas cirurgias neurológicas são feitas com doente acordado, eu não sei se vocês sabiam disso. Porque não tem dor no cérebro. Você não tem terminação para dor, não sente dor. E, dependendo da área que ele está estimulando, ele conseguia que o paciente ajudasse ele para ele não lesar áreas cerebrais e assim por diante. E, conforme ele foi operando, ele fez um mapa, tanto motor quanto somestésico. Então, é o chamado homúnculo de homem pequeno, homúnculo de Penfield, para a área sensorial e para a área motora. Esse aqui é o homúnculo da área sensorial. Olha que interessante. Vocês estão vendo? Aqui é o lado do cérebro, né? Essa parte aqui, assim. Vocês estão vendo que você tem um pé razoavelmente grande, né? Certo? Depois você tem um joelho pequenininho, o tórax. Mas olha o tamanho da mão. E mais, olha o tamanho do dedo. A cabeça, o couro cabeludo, pequenininho, estreito, mas olha o tamanho da boca. Olha o tamanho da língua. Agora você entende, porque quando você vai namorar, um vira de costa para o outro e fica esfregando as costas. Amor, que legal. Por que você abre a boca, encosta o seu lábio no lábio dela e enfia a sua língua lá dentro? Porque é uma maneira de você estimular uma grande área do seu cérebro. Você tem um estímulo recíproco. Não é? Porque você tem áreas de estimulação. A ponta dos dedos também. Por isso gostoso o carinho. Às vezes o carinho é melhor para quem está fazendo do que para quem está recebendo. Por quê? Porque você está estimulando áreas do seu cérebro. Não é? Se eu amputar a sua perna, essa parte do seu córtex continua aqui. Então, é capaz de você sentir coceira no pé que não está mais lá. Que é a chamada dor no membro fantasma. Né? A coceira é uma forma de dor pequena. Olha que ruim, como é que você vai coçar? Não é? Mas a via que trazia o estímulo, ela continua aqui. Eu amputei aqui, mas ela daqui até o cérebro está lá ainda. Então eu vou sentir a dor. Até o cérebro aprender que não tem mais nada ali. Eu vou ter que reprogramar o meu cérebro. Tá? Então veja, que eu vou ter um mapa do meu cérebro aqui.
Né? Esse aqui é o homúnculo de Penfield de 3D. Olha como é que é lá no nosso cérebro. Né? Um bocão, um linguão, um mãozão, o resto pequenininho. Né? Por quê? É pela densidade de terminações nervosas por centímetro. Né? Então, se você fizer esse teste também, você coloca dois, pega um compasso com duas pontas, põe nas suas costas aqui, ele encostadinho. Você vai achar que é só uma coisa que está encostando em você. Mas se você põe no lábio, você percebe nitidamente que são duas. Por quê? Porque você tem mais terminação nervosa. Os pixels são menores ali naquela região. Tá bom? Aí o que vai acontecer? As áreas primárias ou associativas vão estar nos córtex respectivos. Então, eu tenho uma parte do meu cérebro que vai interpretar tato, que é aquela que eu mostrei para vocês, que é o córtex somestésico. Eu tenho a que vai interpretar imagem, que é o córtex visual, está aqui atrás. Vocês já ouviram falar que alguém que tomou um trauma na nuca e ficou cego? Né? Ele não ficou cego porque o olho não funciona, ele ficou cego porque a área que interpretava parou de funcionar. Né? Então, eu vou mandar. O que é a área primária e a área associativa? A área primária é onde eu vou pegar aqueles choquezinhos e transformar aquilo em informação. E a área secundária ou associativa é onde eu vou guardar a memória daquela percepção. Então, lembra que eu falei do açúcar no café que a sua mãe fazia? Onde é que está guardado isso? Está guardado no seu córtex gustativo, na área associativa do seu córtex gustativo. Né? Quando você olha algum objeto, eu vou sempre dar uma interpretação a partir da minha experiência anterior daquele objeto. Né? Todo mundo aqui já comeu kiwi? Quando a gente era guri, tinha kiwi? Não tinha. A minha primeira experiência com kiwi foi muito interessante. Porque quando me mostraram, falaram assim, olha, essa frutinha é muito gostosa, vem lá do Japão. Eu olhei, era um negócio marrom e peludinho. Eu falei, bom, isso parece um coco, um coquinho. Não é? Aí eu já imaginei que dentro devia ser branco e ele devia ser duro. Mas ele não era, ele era mole. E dentro, surpreendentemente, verde. Quando cortou, eu olhei e falei, nossa, um coquinho que é verde por dentro. Aí eu olhei e falei assim, mas com o que ele parece? E eu achei, na hora, que parecia um morango verde. Eu falei, nossa, um coquinho por fora que por dentro parece um morango verde. E aí eu experimentei. Kiwi tem gosto de quê? Tem gosto de kiwi. Eu não consegui achar nenhuma referência na minha memória gustativa para o kiwi. Aí eu fiz uma outra gavetinha e escrevi kiwi. Um coquinho pequeno, que é mole, que dentro é verde, parece morango, mas tem um gosto diferente. E aí, toda vez que eu vou experimentar uma coisa nova, o kiwi entra na minha lista de comparações. Porque eu guardei no meu córtex associativo o que o kiwi significa. Deu para entender? Se você experimentou a primeira vez, você experimentou berinjela na sua vida, foi uma experiência positiva, estava todo mundo feliz, sua mãe te serviu, você vai gostar de berinjela. Mas se quando você comeu berinjela, sua mãe tinha te batido porque você não comia o que ela punha no prato, e ela batia em você e forçava você a comer berinjela, você nunca mais vai querer experimentar aquele gosto na sua vida. E aí você vai falar que berinjela não presta, que é ruim. Na verdade, a sensação que você experimenta com o gosto da berinjela te remete à experiência dolorosa da sua mãe te batendo porque você não queria comer. Então, se você quer que o seu filho coma verdura, não bata nele para que ele coma. Tente seduzi-lo de uma maneira mais positiva. Faz um prato bonitinho, dá um beijinho. Né? Às vezes, a gente está sempre disponível para isso, né? Hoje que o dia... A gente está sempre de bom humor, né? Fica assim, filho, se você comer esse prato de salada, eu vou te dar um beijo, te levo no cinema e te compro um sorvete. Né? É sempre assim que a gente está, mas seria o certo. Tá bom? Então, a área associativa, eu guardo a memória sensorial. E a área primária monta a imagem. Tá certo? Muito bem. No córtex, como é que isso vai virar a informação? Aí é que entra uma outra informação que é uma hipótese, que é quântica. E a hipótese não é minha, não. Tem vários neurofisiologistas falando isso. O que é o quântico que eu estou falando? A quântica é meio complexo, mas, assim, resumindo em poucas palavras, a quântica diz o seguinte, que você realiza alguma coisa, você percebe alguma coisa, quando você escolhe
A inteligência tem que escolher a maneira como aquela coisa vai se manifestar. Deu para entender? É o que eles chamam de colapso quântico. Então é assim, seria mais ou menos isso. Eu te ofereço uma lista de opções. Berinjela é boa, é ruim, é mais ou menos, é maravilhosa, é péssima. Eu te ofereço todas as opções. A hora que você entra em contato com a berinjela, a sua inteligência vai escolher uma das opções. E aquilo vai passar a ser a verdade para você. Que não necessariamente é a mesma verdade para quem está do seu lado. Porque você pode ter uma pessoa que ama a berinjela e o que odeia a berinjela e o que berinjela tanto faz para ele. Deu para entender? Como isso virou realidade? Alguém escolheu isso. Quem? A alma. Então, o lance do córtex funcionar por uma função quântica, ele passa pelo detalhe de você dizer que existe alma. Que, aliás, é o grande salto da quântica. A quântica diz que a matéria se manifesta de acordo com o observador. Quem observa? Uma inteligência observa. Matéria não observa matéria. Certo? Então, a primeira vez que a física fala da existência de algo que não seja matéria, influenciando a matéria. Por isso que a quântica é tão polêmica, todo mundo fala tanto disso. Tá? Então, a ideia do Dr. Satinover, do Dr. Hameroff e de outros tantos pesquisadores é que o nosso córtex funciona por função quântica. Então, tem uma consciência que está em algum lugar e que vai perceber aqueles estímulos e vai transformar aquele estímulo em informação. Olha, é berinjela, eu gosto. Não, é kiwi, aquele esquisito que eu já experimentei outra vez. Não, é minha mãe, eu acho ela legal. Não, eu achei bonita essa menina. Não, eu achei feia e assim por diante. Isso. É. Atuador está de 1 a 10. O que ele quer saber? Ele quer ter uma ideia de intensidade. Porque dor é uma das coisas mais relativas que existem. Né? Por exemplo, já foi feita uma pesquisa. Porque o japonês, de uma maneira geral, não sente dor. Aí eles foram ver se era genético isso. Aí eles colocaram a mão do japonês numa placa a 40 graus centígrados. E mediram a frequência de potenciais de ação que passava pelo nervo dele. Deu X. Aí eles pegaram um brasileiro que colocou a mão numa placa a 40 graus. E ficou, ai meu Deus, está quente, quanto tempo eu tenho que ficar aqui? Oh meu Deus, né? A frequência de potenciais de ação que estava passando pelo nervo dele era exatamente a mesma do japonês. Então, o que é que muda? Muda a forma de você interpretar aquilo. A sua tolerância. Então, a avó falava assim, quando a sua mãe nasceu, eu quase morri. Era tanta dor que eu não aguentava. Aí a sua mãe fala assim, quando você nasceu, eu quase morri. Era tanta dor que eu não me aguentava. A hora que a menina fica grávida, ela fala, agora quem vai quase morrer sou eu. E fala, entra em trabalho de parto, ah, meu Deus, já entra gritando dentro do centro. Por quê? Ela está só repetindo uma tradição. Ela aprendeu a responder daquela maneira àquele estímulo. Então, a dor, apesar da dor ser sempre a mesma para todo mundo, ela é interpretada de uma maneira completamente diferente. Então, se eu digo que a dor é 5, é a minha interpretação daquela dor. Né? Se eu digo que a dor é 10, é a minha interpretação. O meu 10 pode ser o 5 do japonês. Entendeu? Mas é importante para o médico saber isso para poder tomar as medidas, né? A teoria da dupla fenda, não, isso daí tem a ver com a quântica. Vai por aí, mas é isso. Mas tem um monte de coisa no meio. Isso. É o Bohr que começou com isso, né? Ele tentando estudar se o elétron ele tinha um comportamento de partícula de onda. E aí ele colocou lá. Mas qualquer dia eu volto para falar disso aí. Então, o que acontece? Lembra que eu falei que todas as percepções sensoriais chegam no tálamo? Pois é. Aí o que o tálamo faz? Vai mandar para a área primária, não é? Cada uma específica, da luz, da imagem, do som e assim por diante. A área primária, ela vai para o córtex associativo, onde eu vou associar aquela sensação com a minha memória de outras coisas, para fazer um diagnóstico sensorial. Beleza? Estão me acompanhando? E depois isso daqui vai para uma área chamada área gnóstica, ou área de Wernicke, que ela faz mais ou menos o seguinte, ó. O que é isso aqui, ó?
Uma maçã? Todo mundo concorda? Vocês estão loucos, né? Isso não é uma maçã. Eu fiz um desenho muito mal feito, diga-se passagem. Não, também não é cereja. Isso não é nada, é um risco dobrado, mas você viu a forma e você foi buscar, através da imagem, você montou essa imagem no teu cérebro. Na hora que você mandou aqui para a área agnóstica, ele mandou uma mensagem para todas as áreas sensoriais do seu cérebro, dizendo assim, tem alguma coisa que pareça com isso aqui? Tanto que quando eu falei que não era, já falou, pode ser uma pera, pode ser... Você começou a buscar alguma coisa que fizesse a... Bom, eu fiz uma imagem que fez você lembrar da maçã. Mas agora eu vou fazer mais. Eu vou dizer para você, morder a maçã. Estão mordendo? Se você é uma pessoa meio... gosta de sofrer, a maçã vai estar farinhenta. Mas se você é uma pessoa normal, a maçã vai estar suculenta. Você sentiu o gosto da maçã? Sentiu a textura da maçã? Pois é, se eu fizesse uma ressonância nuclear magnética do seu cérebro agora, ia ter áreas acesas no seu cérebro que seriam exatamente as mesmas se você estivesse realmente comendo a maçã. Ou seja, para o seu cérebro, tanto faz se você comeu a maçã ou não. E quem que acessou essas informações? A sua área agnóstica. Então, você pegou o gosto da maçã, você pegou a cor... A textura, você imagina você pegando a maçã. Se eu gosto de maçã verde, eu já imagino uma maçã verde, porque eu não pus cor. Não é? A temperatura, quer dizer, você teve a experiência completa por causa da área agnóstica. Então, mesmo que eu te mande um estímulo bem meia boca, você faz o diagnóstico e você usa todo o acervo de memória sensorial que você tem sobre aquele objeto. Certo? Beleza? Muito bem. Depois desse tratado de neurofisiologia, a gente vai voltar na mediunidade. O que tem a ver a mediunidade? Né? Qual é a nossa hipótese? Muito bem. Seria o sexto sentido, né, a mediunidade. Qual é o receptor? A glândula pineal. O receptor é a glândula pineal. Então, eu vou ver, ouvir, sentir, seja lá o que acontecer... mediunicamente, o meu receptor vai ser a glândula pineal. Qual que é a hipótese? Dentro da pineal, eu tenho algumas células que têm dentro delas cristais que são diamagnéticos. Aqui tem umas fotinhos dos cristais. Esse cristal é de um jovenzinho, olha que bonitinho. Esse cristal já é de um idoso. Como é que eu sei? Porque eles vão se acumulando, fazendo lamelas, e vai formando uma imagem que parece uma flor, assim, né? Ele está quebrado aqui na hora que passou a lâmina para fazer a coisa, mas ele fica bonitinho. Esses cristais, eles respondem a campos eletromagnéticos, isso a gente já sabe, mas a hipótese que a gente faz é que eles respondem também a campos ultramagnéticos, vamos colocar assim, de vibrações acima da velocidade da luz, que seriam os sinais que viriam do plano espiritual. E que, de alguma maneira, conseguiriam estimular esses cristais para que eles vibrassem. Quando eles vibram, eles produzem o choquezinho. Lembra do potencial de ação? E vai mandar para onde? Quem chuta? Para o tálamo. Vai mandar para o tálamo. E o tálamo tem que mandar para onde? Para o córtex. Qual córtex? Qual é o córtex da pineal? Não tem. Para onde ele manda? Para onde estiver disponível. Se ele mandar para o occipital, você vai ver. Se ele mandar para o parietal, você vai ouvir. Deu para entender? O córtex da mediunidade é emprestado. Só que quando chegar lá, você vai associar aquilo com a sua memória sensorial. Você transforma aquilo em alguma informação palpável. Em uma imagem, em um som... em um cheiro, transforma. E você vai ter experiência daquilo, sem nenhuma dúvida do que você está experimentando. Deu para entender? Então, a verdade é que o jeito que você, que a sua mediunidade se manifesta, depende de como o seu cérebro está montado, de quais as conexões que tem lá no seu cérebro. Eu fico imaginando o cérebro do Chico. Não é? Devia ter coisa para todo lado, conexão para todo lado. Que, na verdade, o que interessa é a conexão.
Eu não sei se vocês já ouviram falar, que fizeram uma pesquisa, em média, a mulher tem muito menos neurônios que os homens. Vocês sabiam disso? Eram quase 400 mil neurônios a menos, em média. E os homens ficaram todos orgulhosos. Só que foram medir o número de sinapses. As mulheres têm quase o dobro de sinapses que os homens. Então, elas têm menos, mas funciona melhor do que os dos homens. É mais eficiente, né? Fisiologicamente provado. Por isso diz que mulher é multimídia, né? Que ela consegue fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo e o homem não. Na verdade, a gente não consegue mesmo. Eu, pelo menos, não consigo. É uma coisa de cada vez. Se botar duas, eu já misturo tudo. Porque já tem uma predisposição que é do gênero mesmo, né? Porque, como eu já disse, a mulher tem uma tarefa que nunca vai mudar, vai ser sempre da mulher, que é ter filho. Antigamente, o homem tinha a tarefa de caçar, então ele desenvolveu todas as habilidades para isso. Hoje em dia está mudando, porque a mulher está caçando junto com a gente, né? Ela está saindo para trabalhar, e a gente tem que aprender a cuidar dos filhos. Então, eu acho que essas diferenças tendem a desaparecer. Mas uma coisa que nunca vai desaparecer é a capacidade mediúnica da mulher em relação ao homem, né? Isso já é hipótese. Então, veja lá, a pineal, ela vai perceber, manda para o tálamo não sabe para onde mandar, e ele acaba escolhendo um córtex emprestado. Aí, se vai para o córtex direito, vira intuição, se vai para o visual, vira vidência, se vai para o auditivo, vira audiência, olfativo, olfativo, e assim por diante. É. Na verdade, eu não diria nem que é programado, porque é assim. Na hora que você está encarnando e que você começa a formar o embrião, você já vai imprimir no embrião as características do teu perispírito. Então, se você já tem essa tendência, já vem. Mas, tem alguma característica genética? Com certeza tem. Por quê? Porque a gente viu que existe uma herdabilidade. Se a mãe é médium, a chance da filha ser médium é maior do que se a mãe não for. Então, já tem uma predisposição genética e mais você implantando aquilo, né, no teu córtex vai... Muda. Muda pouco, mas muda. É igual assim, por exemplo, se eu começar a treinar, por exemplo, a minha mediunidade, eu não percebia nada. Depois que eu entrei para o movimento espírita, comecei a praticar, e entrar, e assistir, estudar, eu comecei a ter percepções. Então é a mesma coisa. Eu não sei jogar futebol, mas eu começo a treinar futebol, eu não vou ser um Pelé, mas eu vou ficar melhor do que eu era antes. Então, como qualquer outra habilidade física, a mediunidade pode ser treinada e eu posso aperfeiçoar a minha percepção mediúnica. Tá bom? Eu me empolguei pra caramba aqui. Tá na hora de eu parar, né? Ou já passou da hora? Já passou. Vocês não sabem, vocês estão mexendo com um monstro aqui. Se deixar, eu fico uma semana aqui falando. Eu gosto do assunto. Então... Eu não sei te dizer com certeza, mas existe uma predisposição genética, provavelmente, e eu posso estabelecer essas conexões, que é a pergunta dela lá. Eu posso, através da minha necessidade, estabelecer conexões com esse ou com aquele córtex. Porque, provavelmente, eu preciso mexer apenas as sinapses dentro do tálamo, eu não preciso ir até o córtex. Eu uso a mesma via. Eu só preciso mexer as conexões. Você sabe que a gente já provou que o nosso cérebro, ele cria e desfaz sinapses diariamente. Existe uma plasticidade neural. Então, eu consigo fazer isso o tempo todo. É por isso que a gente fala para o idoso usar a cabeça, tem que pensar, tem que... Porque isso faz com que ele crie sinapses o tempo inteiro. Né? E isso diminui o envelhecimento. Ele mantém capacidade intelectual. Isso é fundamental. Você aposentou, foi para a praça jogar dominó, não faz mais nada, não lê o jornal, nem nada, você vai atrofiando, o seu cérebro vai perdendo conexões neurais, você não faz novas, em pouco tempo você está senil, está demente senil. Né? Então é isso. A hipótese é essa. Né? E aí a resposta, como eu já expliquei para vocês, pode ser motora, pode ser cognitiva, vai depender do que acontecer. Então, a conclusão que está em Kardec, que está em André Luiz, é que a mediunidade é uma capacidade orgânica,
ligada à disposição dos tratos neurais. É orgânico, não tem nada a ver se você é um santo, é um demônio, se você não tem nada a ver, você é uma pessoa que tem um cérebro, esse cérebro está programado com alguns softwares, e esses softwares vão permitir ou não que você tenha alguns tipos de percepção. Tá? Aqui da melatonina eu já falei para vocês, eu trouxe alguns trabalhos falando sobre isso, né? E eu tinha trazido sobre a modulação neural, e eu tinha trazido isso aqui, que eu tinha falado com o professor, sobre o DMT. Desde que eu descobri que a melatonina não era o hormônio da mediunidade, eu fiquei pensando que tinha que ter um. E eu descobri que alguns neurologistas, neurofisiologistas, eles identificaram a presença dessa substância, a dimetiltriptamina, que é produzida no cérebro. Adivinha onde? Na pineal. E essa substância, ela é ela é alucinógena. Você sabe onde tem isso aqui? No Santo Daime, aquele chá que o pessoal toma, o ayahuasca. E aí eu fiquei pensando, né? Ele é psicodisléptico, o nome científico é esse, bonito, né? Psicodisléptico, tá? Ele é produzido na pineal. E eu fiquei pensando o seguinte, será que não é essa substância que faz um descolamento da alma, do corpo físico, e seria o indutor da mediunidade? Então, a nossa pineal produz esse hormônio, você dá uma descolada e pronto, você entra em transe mediúnico. Só que assim, o que a gente produz dessa substância é picogramas. É assim, grama, miligrama, né? Micrograma e picograma. É o mínimo do mínimo do mínimo do mínimo. E é uma quantidade muito pequena. Então vocês imaginam como é difícil dosar isso. Né? Como é difícil dosar. E o que acontece no ayahuasca? Você toma o chá, você toma alguns miligramas de uma coisa que o seu cérebro produz em picogramas. Então é como se você chegasse e desse um pé na porta da sua glândula pineal. Plão, arromba tudo. E aí você entra num estado de suspensão, você descola da consciência. Se você não tiver em um nível vibracional minimamente adequado, você desencadeia uma crise psicótica. E a crise psicótica, uma vez desencadeada, estraga o seu cérebro, você não volta ao normal mais. Não volta mais ao normal. Por que que a maioria que toma não tem isso? Porque eles levam isso como religião, eles fazem prece antes, os caras entram num estado, eles põem uma vibração elevada e depois chuta a porta. Entendeu? Só que eu não acho isso muito seguro. Não acho seguro. A minha hipótese era que esse DMT era produzido em maior quantidade durante o transe mediúnico. E a gente procurou fazer isso, eu com o Marco. A gente fez um artigo, está publicado, né, na revista Explorer, nós publicamos em 2018. Só que, desgraçadamente, o resultado não foi o que a gente esperava. Por quê? A gente só conseguiu medir na urina de 24 horas. Então, a gente pegava urina de 24 horas das pessoas, de 5 não médios e urina de 24 horas de 5 médios que tiveram, naquele dia, atividade mediúnica. E aí, a gente pegava aquela urina e tinha que mandar para um laboratório para fazer a dosagem. Custou uma fortuna. E não deu certo. Deu um médium com a DMT aumentada e dois não médios com a DMT aumentada. Só que a gente publicou. Por que a gente publicou? Porque é trabalho científico. É trabalho científico. Eu não posso escolher resultado. A minha interpretação... Eu não desisti do DMT ainda. A minha interpretação é... Como eu só consegui dosar um catabólito do DMT na urina e eu produzi picograma daquilo, então, muito provavelmente, eu não consegui fazer uma dosagem adequada. Porque se o médium bebeu água, não bebeu água, se o outro bebeu mais água, não bebeu mais água, já altera o resultado. Se o fígado de um médium metaboliza mais rápido que o do outro, já mudou o resultado. Só que o primeiro resultado não foi animador. E nós gastamos 20 mil reais para dosar. Entendeu? É aquela tragédia, né? Não vamos publicar. Bom, vamos publicar. Vamos ser honestos. Porque a gente pode estar errado. E pode não ter nada a ver com o DMT.
E se a gente já dosou, não vai ter um outro que vai gastar 20 pau para provar que estava errado, entendeu? Pelo menos ele já sabe que na urina não está. Né? Mas, de qualquer jeito, eu ainda acho que tem uma substância hormonal para fazer isso. Porque o nível de energia vem descendo do espírito para o cérebro, já é elétrico, do cérebro para o corpo, é químico. E eu tenho que ter alguma substância química que alavanque o médium para começar o transe mediúnico. E, na minha opinião, se não for DMT, é alguma outra substância psicodisléptica. Que, aliás, a gente descobriu que a gente produz os nossos alucinógenos no nosso cérebro. Não é? Em pequenas quantidades, mas a gente produz. Tá certo? Então, vocês perceberam que o assunto é complexo. Tem muita discussão a respeito. Né? Eu espero que vocês não espirrem nas próximas horas para não acontecer isso. Depois de tanta informação que eu joguei dentro da cabeça de vocês. Mas eu quero dizer que vocês foram uns heróis aqui, todo mundo. Deram a oportunidade, eu adoro falar desse assunto, eu fico super feliz de falar, mas eu falo muito, vocês perceberam, e vocês foram perfeitos. Ainda até fizeram perguntas, né? Eu fiquei bem satisfeito. E espero que tenha sido útil, né, para quem é médium ou para quem não é, mas trabalha na mediunidade, que isso tenha trazido algum acréscimo para o conhecimento de vocês. Muito obrigado. Vamos lá. Amigo Espírita Chico Xavier, 21, 22 e 23 de agosto de 2020, no Teatro General Leônidas, na cidade de Resende, Rio de Janeiro. Presenças de Alberto Almeida, Alex Elizabeth Lacerda, a Natasha Mequena, André Sobreiro, Anete Guimarães, Arthur Valadares, Kaique Assunção, Clayton Freitas, Edmundo César, Evandro Oliva, Haroldo Dutra Dias, Saulo César e Simão Pedro de Lima. Realização Rede Amigo Espírita. Inscrições pelo site simpla.com.br.